sang. Je t'exprime d'être. A vida pode voltar quando a terra revirar. Caso eu esteja perdido, levarei todo mundo comigo. O invocador foi reconectado. Os altares serão ativados em 30 segundos. Aguente firme, mudinha. Eu acabarei com este mau uso da magia. Fugir para a floresta? Eu sou a floresta. Soube o que é solidão. Um dia foram inimigos. Agora são só um empecilho. Don't try this yourself. A névoa assombra cada momento. O verde dessas coisas foi a alma que eu perdi. Sua torre foi destruída. Existe beleza aqui, até mesmo agora, no medo dos humanos. Thank you.
Uma sombra caiu, assim como a humanidade. Coceira embaixo da minha casca. O idílio acabou. As árvores aprenderam violência. Em união com a natureza.
A esperança floresce como nova. Mais uma vez na grama. A esconde as trevas. O que vocês fizeram, mortais? O que foi que eu fiz?
ti como uma árvore. Outra espada presa na minha casca. Foi destruída. Eu cumpro a vontade da natureza até o fim. Atropelou a vida? Eu vou atropelar você.
vingança nunca é breve. Mata a volta. Caso eu esteja perdido, levarei todo mundo comigo. Eu acabarei com este mau uso da magia. Chegou a arranhar o tronco.
encontrar a vida ou acabar com você. Existe beleza aqui, até mesmo agora, no medo dos humanos. Cuidado com as farpas! Minha fúria contra essa maldição! Sua torre foi destruída. Thank you.
Queime a névoa.
tormenta da morte. Turbilhão segue em frente. Precisamos arrancar nossas raízes, a escuridão corrompe. Consigo mais, nem mesmo no menor dos graus. Ah, cuidado com as farpas. Já alcançaram o céu. Agora eles buscam o pescoço mais próximo. Proteger o que é puro.
equipe destruiu uma torre. Atropelou a vida? Eu vou atropelar você.